Bom dia, que Deus e os céus te guardem, mãos abençoadas, família protegida e bens multiplicados, é o que o Senhor vai colocar sobre a sua vida. Você crê? Hoje eu vou orar com você e por você. Eu sentei aqui para orar, eu não sei em que momento você vai ver essa oração, essa mensagem. Mas eu estou entrando aqui bem cedo para ser profeta de Deus na sua vida. Nada acontece à toa. Se você está me vendo, é porque Deus está fazendo isso acontecer. Escuta o que eu vou te falar. Pois quando eu sentei aqui e pedi uma direção a Deus, o Senhor falou algo tão forte ao meu coração que todo o meu corpo se arrepiou. Muito forte. Você já ouviu falar alguma história da Bíblia que Deus faz uma jumenta falar? Talvez você já ouviu essa história, que Deus fez uma jumenta falar. Quando eu sentei aqui, essa foi a palavra que Deus ele me entregou. Escute, a Bíblia vai falar que um homem chamado Baraque, ele tinha raiva do povo de Deus. Ele queria acabar com o povo de Deus. O nome dele era Baraque. Ele queria destruir o povo de Deus. Então ele chama um profeta chamado Balaão. E ele paga a esse homem. Ele paga Balaão para amaldiçoar o povo de Deus. Lembra que eu digo sempre que a palavra tem poder? Então, a palavra tem poder. Ele pagou um profeta para abrir a boca e amaldiçoar o povo de Deus. Porque ele sabia que a palavra tem poder. E a palavra saindo da boca de um profeta tem mais força ainda. Então Baraque paga Balaão para Balaão amaldiçoar o povo de Deus. E a Bíblia vai dizer que Balaão sobe numa jumenta e segue, destinado e determinado a amaldiçoar o povo de Deus. Porém, quando Deus viu aquilo, aleluia, a Bíblia diz que Deus mandou um anjo com espada na mão, e o anjo ficou na frente de Balaão, mas Balaão não viu. Mas Deus fez com que os olhos da jumenta se abrissem, e a jumenta viu o anjo na frente dele com a espada na mão. E a jumenta empacou. E a Bíblia vai dizer que Balaão começou a bater na jumenta. E a jumenta não andava mais para lugar nenhum, porque o anjo estava na frente dela com a espada na mão. A jumenta teve medo. E ele começou a bater mais ainda na jumenta. E a Bíblia diz que a jumenta, ela derruba Balaão. E aí Balaão, ele vai querer bater mais ainda. E o anjo faz com que a jumenta fale. E a jumenta fala com Balaão. Imagine um animal falando com um ser humano. E a Bíblia diz que quando o animal começou a falar com ele, Deus abriu os olhos dele e ele viu o anjo. E o anjo olhou para ele e disse: agradeça ao animal que não andou, porque se você desse mais um passo, você ia morrer. Se você se aproximasse mais um pouco desse caminho aqui, você iria morrer. Porque eu vim aqui como adversário. Porque o teu caminho é ruim. Você está indo fazer algo que Deus não aprova. Se você caminhasse mais um pouco, se a jumenta se aproximasse mais um pouco, eu te mataria. Meu Deus! Balaão abriu os olhos e viu que tinha um anjo. Eu estou arrepiado aqui. Você vai entender a mensagem. Você vai entender. A Bíblia diz que Balaão dá meia volta e vai embora. Meu Deus, eu estou arrepiado aqui. É muito forte. E Baraque, eu estou resumindo para você entender. E Baraque descobre que Balaão não amaldiçoou o povo de Deus. Então Baraque chama Balaão e diz: eu te paguei para você amaldiçoar aquele povo.
Por que você não amaldiçoou aquele povo? E sabe o que Balaão disse? Como eu vou amaldiçoar a quem Deus abençoou? Meu Deus. É forte. Você não tem ideia como eu estou sentindo Deus aqui. Deus tomou aqui o ambiente aqui. Você não tem ideia. Olha o que Balaão falou para Baraque. Como eu posso amaldiçoar quem Deus abençoou? Aquele povo é abençoado por Deus. Aquele povo é abençoado, é escolhido. Eu até tentei. Mas se eu tentasse, se eu continuasse, eu ia morrer. Sabe o que quer dizer isso? Escute, olhe para mim. Com todos os seus erros. Porque todos nós, seres humanos, somos falhos. Deus mandou te dizer: você é minha escolhida. Você é minha escolhida. Você é meu escolhido. Conheço o teu coração. Você é minha escolhida, meu escolhido. Não vou deixar ninguém te amaldiçoar. Tudo de ruim que estiver vindo em tua direção, eu vou fazer perder o sentido, perder o rumo. Porque eu sou Deus fiel. Eu sou Deus que cuida de você. Eu sou Deus que estou velando, cuidando de você. Manda te dizer o Senhor. Aleluia. Balaão tentou amaldiçoar o povo de Deus. Deus mandou o anjo lá. E o anjo disse: se você se aproximasse mais um pouco do caminho do povo de Deus, você morreria. Eu vim aqui para te matar. Porque ninguém pode tocar numa escolhida. Ninguém pode tocar em um escolhido. Fica tranquila. Eu estou sentindo muito forte a presença do Pai aqui. Fica tranquila. O que está vindo contra você de ruim vai perder a direção, tá? O que está vindo de ruim contra você vai se perder, não vai te achar. Você não está sozinha, não. Tem alguém que cuida de você. Você tem dono. Teu dono chama-se Jeová Jiré. Você crê, você recebe? Quando eu orar, você é filha de Deus, você não vai negar o que eu vou te falar. Quando eu terminar a oração, você vai compartilhar com todo mundo que eu pedi para você compartilhar, tá? Existem pessoas que precisam receber essa mensagem através da sua vida. E tem mais. Para você que já é minha ovelha, eu iria fazer outra campanha semana que vem. Nessa madrugada, Deus falou comigo. Última semana de fevereiro é a mesma campanha. Vai continuar. Mãos abençoadas. Família protegida. Bens multiplicados. Você crê? A próxima semana que vai entrar é a mesma campanha. Vai ser forte, vai ser vitória. Eu vou orar com você agora o Salmo 91. Aquele que está na sua vida é fiel para te dar a vitória. Escute. Se você está me acompanhando pela primeira vez e não me conhece, muito prazer. Eu sou o Bispo Bruno Leonardo. Não acredito em coincidência, acredito na vontade de Deus. Deus está vendo que você precisa de oração, de cuidado espiritual, por isso está me apresentando a você. Vou orar por você todos os dias a partir de agora. 5 da manhã, entro aqui sempre 5 da manhã, 18 horas e meia-noite. Você precisa se inscrever no canal, tá? Não vai pagar nada por isso, nada. Olha aqui embaixo a palavra inscrever-se em letras vermelhas, tá vendo? Clica aí agora. Quando você clicar, vai aparecer o símbolo de um sininho. Você clica. Logo depois vai aparecer a palavra todas. Você clica. Pronto. Já está debaixo da bênção. Já se inscreveu no canal. Sempre que eu entrar aqui, o YouTube vai mandar uma mensagem gratuita para você. Você que já é minha ovelha, não deixou o gostei, clique em gostei. Isso é uma indicação que você dá para o YouTube que você está gostando, que o que eu falo para você não é nada ruim, desrespeitoso, mas é algo que você gosta, tá bom? Por isso que a importância do gostei, tá certo? Eu vou orar com você e por você. Olha,
Eu estou pedindo para as minhas ovelhas mandar para mim a foto da porta. Não é da porta, da fechadura, das trancas da porta. Porque Deus tem uma promessa. Ele diz assim, ó: reforçarei as trancas da tua porta para que o inimigo não entre. Eu quero que você tire uma foto da tranca da sua porta, da frente, e tu vai mandar para o meu Instagram, o Instagram Bispo Bruno Leonardo. Tem muitos Instagrams com meu nome. O meu, ele está atualmente com mais de 800 mil seguidores. É esse aí, que tem muitos com meu nome. O meu é esse. Vai mandar a foto para o meu direct. Se você não tiver Instagram, tira a foto, manda para alguém da tua família que tem Instagram e pede para a pessoa mandar para mim, tá bom? Não vou dizer que eu estou vendo todas as fotos, porque não tem como. As orações do dia é ouvida por mais de 500 mil de pessoas. Mais de uma em uma hora, eu estou levantando o aparelho, o celular para o céu, estou apresentando a Deus como o Senhor colocou no meu coração. De uma em uma hora, tem um lembrete no meu celular que me lembra, eu levanto para o céu e apresento. Porque são pessoas que estão mandando foto o dia inteiro. Amém? Mande. Vai ser bênção, vai ser vitória para a tua vida. Agora, eu vou orar com você e por você. O Salmo 91. Mãos abençoadas, família protegida e bens multiplicados. Vamos orar? Se você puder, feche os olhos. Se não puder também, fique de olhos abertos. Mas deixe essa oração entrar na sua vida. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz o Senhor, meu refúgio e meu baluarte, Deus meu, em quem confio, pois Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-ás com as suas penas e sob as suas asas estarás seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caiam 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Pois disseste, o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te sucederá. Praga nenhuma chegará à sua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao seu respeito, para não tropeçares em alguma pedra. Eles te sustentarão nas suas mãos. Pisarás o leão e a áspide. Calcarás os pés o leãozinho e a serpente. Porque a mim se apegou com amor. Eu o livrarei. Pô-lo-ei a salvo. Porque conhece o meu nome. Ele me invocará. E eu lhe responderei. Na sua angústia eu estarei com ele. Livrá-lo-ei. E o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. A mão assim para mim. Eu declaro sobre a sua vida mãos abençoadas, família protegida, bens multiplicados. Que todo mal que vier na sua direção perca o sentido, se perca no caminho e não toque na tua vida. Diga, eu creio. Ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoe as nossas dívidas. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra, a glória, hoje e amanhã e para todo sempre. E você diz amém, diga graças a Deus.
Seu bispo está orando pela sua vida, tá? Essa madrugada eu estava em um propósito com Deus. Eu levantei 4 vezes na madrugada para orar. Praticamente eu não dormi, orando pelas minhas ovelhas do YouTube. Você vai ter mudança, você vai ter milagre. Pode ter certeza. O Senhor vai entrar com providência na sua vida. Agora que você está debaixo da bênção, eu quero que você clique aí, ó, em compartilhar. Clique. É o cansaço. Mas Deus conhece meu coração, sabe que eu estou fazendo de tudo para abençoar as minhas ovelhas. Clique aí em compartilhar. Você vai compartilhar com 33 pessoas. Nenhuma das minhas ovelhas vai dizer não para esse pedido de Deus. Clique em compartilhar e pelo WhatsApp compartilhe com 33 pessoas. Amém, ovelha querida. 18 horas eu volto para orar com você e por você. Que Deus e os céus te guardem, que Jeová Jiré te abençoe. E lembre-se, você tem dono. Ninguém pode fazer o mal contra você. Deus te abençoe.